A Rússia e a Ucrânia procederam à maior troca de prisioneiros desde o início da guerra, na sequência de um acordo mediado pelos Emirados Árabes Unidos. Cerca de 230 prisioneiros ucranianos regressaram a casa na primeira troca em quase 5 meses. Entre eles estavam alguns soldados que lutaram em batalhas marcantes na Ilha da Serpente e na cidade ucraniana de Mariupol. Outros 248 militares russos foram repatriados dos territórios controlados pelo regime de Kiev. Imagens dos militares publicadas nas redes sociais mostravam alguns deles a comemorar e a agradecer ao presidente russo Vladimir Putin. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky garantiu que vai continuar a trabalhar para a libertação de mais prisioneiros e que todas as oportunidades para essas trocas serão aproveitadas. Moscou continua a tentar enfraquecer o sistema de defesa aérea da Ucrânia com uma série de ataques com drones em várias cidades, incluindo Odessa. A recente escalada no campo de batalha tem feito dezenas de mortes e feridos entre civis em ambos os lados. Entretanto, a NATO comprometeu-se a ajudar a comprar até 1.000 mísseis Patriot para apoiar Kiev.